olhares atentos, caneta e papel na mão. Eles não querem perder nenhum detalhe da explicação sobre a diferença entre o STF e o STJ, ou porque tem uma mão e um olho gigantes no pleno do Superior Tribunal de Justiça. Mas essa parte, a Geni pode explicar pra gente. Ali a mão, que é a mão de Deus, e os olhos de Deus, aquele ali para mim foi muito importante, né? Porque sem Deus você não é nada. E não foi só isso que ela aprendeu hoje. Só decorei os números de ministros, mais 33 ministros, mais o setor de cada um. Eu não consegui ainda decorar, mas com o tempo eu decoro. Esse foi o primeiro Sociedade para Todas as Idades de 2018. O projeto da Seção Educativa e Social do STJ trouxe ao tribunal 35 alunos do programa Universidade do Envelhecer da Universidade de Brasília. Sim, eles são alunos da UNB e de segunda a sexta, esses idosos do campus de Ceilândia e da Estrutural têm aulas e desenvolvem atividades. No fim do curso, que tem duração de 1 ano e meio, eles têm que apresentar monografia e tudo. O João, professor dessa turma, explica por que o programa inclui a visita ao STJ, a grade curricular do curso. Será que o STJ só julga os ricos, os poderosos? Não, aqui eles tiveram uma concepção completamente diferente, que o Estatuto do Idoso tem uma jurisprudência aqui e está no seu dia a dia. Então a aplicabilidade desse idoso, né, nesses órgãos, né, que ele está aqui para toda a população brasileira. É a primeira vez dos alunos do campus da Estrutural aqui no STJ. A dona Georgina estuda no campus de Ceilândia e já veio aqui em outra oportunidade. Mesmo assim, ela garante que quando entrou no pleno, sentiu como se fosse a primeira vez. A oportunidade agora para a da Unicer, para mim, foi um abrir uns horizontes. E assim, essas visitas que nós viemos fazer, você não sabe como é maravilhoso, porque... Principalmente hoje, quando entramos naquela sala, que foi a segunda vez para mim, mas como fosse a primeira. Porque aquela mão de Deus ali, ela diz muitas coisas bonitas para a gente. É só você saber interpretar o que quer dizer aquilo ali. Os idosos assistiram a vídeos, apresentações, ganharam a carteirinha do idoso, que deve ser preenchida com os dados pessoais para que eles possam passear com mais segurança, e tiveram também uma palestra sobre educação financeira. Ah, e eu descobri o porquê deles estarem anotando tudo o que ouviam. Eles vão ter que fazer um trabalho sobre a visita ao STJ. E aí, seu Eloy, já está com o trabalho todo na cabeça? Prestei muita atenção e tive anotações, né? Então agora eu sei com propriedade definir o que é STF, o que é STJ, né? Porque isso a gente não sabia, né? Porque fala muito na televisão, mas a gente não sabe a diferença. Agora eu sei, né? Eles também fizeram uma visita ao espaço cultural do STJ e apreciaram as obras da exposição Natureza na Arte ao som de poesia. Olharzinho feito em flor, que se abre meigamente em botão. Como não te associar ao amor, não se imortalizando no coração? É a primeira vez da dona Dernir no projeto e ela já disse que quer voltar. Tudo novo para mim, né? Os oradores são uma beleza, muito bom. Gostei muito das palestras, muito bom. Quero vir sempre. É um sentimento muito bom de saber que o nosso trabalho está sendo tão importante assim para o público idoso no DF, né? É o Tribunal da Cidadania fazendo seu papel também, né? Também faz parte desse papel. Então a gente está contribuindo e está fazendo cada vez melhor, porque cada vez que eles vêm, eles gostam mais, aprendem mais e estão gravando cada vez mais as informações. A gente sente isso no dia a dia.